ligado no meu canal. Eu sou o Jorge Bunga, então pra vocês mais um primeiro vídeo do canal de slime. Como será slime de verdade com slime pegajoso, mentira, entendeu? Isso aqui, bora. Esse aqui é o resultado da slime de verdade, da slime normal junto com a slime pegajosa. É. Aí a gente vai ver como é que fica o resultado. É. O resultado da E agora afasta tudo que vai ser já. Roda a vinheta e... Galera, como a câmera descarregou, aí estamos gravando agora com o celular. É a mesma qualidade da câmera com o celular. Porque a câmera é meio ruim. A câmera é um pouquinho ruim. Aí é a mesma qualidade da câmera com o celular. Aí Sim, continuando. É. Vai ter vídeo todo dia no canal de Jorge agora, de 9 horas da noite e de 8. de 9 horas da noite, só um vídeo por dia de 9 horas da noite. E dia de final de semana tem 2 vídeos por dia. Um de 6 horas e outro de 9 horas da noite. Não sei se eu vou aguentar. Não. Um de 4 horas e um de 9 horas da noite. Pronto. É isso aí. E galera, esse foi o vídeo. Esse é o resultado da slime aqui. Ó, o resultado. Resultado da slime. Esticando muito. E olha o cocôzinho que eu vou fazer. Vamos ver se você fez a bolha. Bora também. Bora tentar o estaco da bolha com a tua. Vamos. Vamos. Pega aqui. Faz a bolha aqui, ó. 3, 2, 1 e... Que bolha gigante! Bora, não. Vamos de novo, que não deu pra ver, você não deu pra ver não. Foi. Eu acho que tentou, foi na hora. Uou, tio. Ô, louco. Aqui, ó. Será que pega o chão? Deixa eu ver. Pega o chão, pegou. Eu acho que pegou. Vamos ver se muito vídeo. Agora pega. Vai. Vamos ver. Vai estar sentado. Vai. Vamos aqui, ó. Vamos assim, ó. Vai, vou esticar aqui. Vamos. Vai, calma. Puxa, calma. Puxando, 3, 2, 1 e já. Uou! Deixa eu fazer agora. Vamos de novo. Deixa eu misturar agora que eu sei mais rápido. Deixa comigo. Calma, tem que botar esse nome no chão, velho. Olha esse pedaço. Daí. E a minha tá aqui guardadinha, né? Calma. Vai. Calma, deixa eu chegar no chão. Pega. 3, 2, 1 e... Ela foi muito forte. Vai. Calma, deixa eu cair. Pega. 3, 2, 1 e... Tá do mesmo jeito. Ô, tio. Pega. 3, 2, 1 e... Não é pra jogar no chão logo não, tem que colocar pra cima e jogar. Assim? É assim, ó, pegou aqui pra cima e joga. Não é só jogar no chão não. A galera fez tão certinho. Vai, pega. 3, 2, 1 e... Eu botei pra cima. Vai, não dá não. Vamos acabar agora. Vamos com a minha. Vamos pegar a tua agora, vai. Não, deixa eu misturar. Vai. 3, 2, 1 e... Aê! Agora conseguimos. Deixa eu pegar agora na mão. Pegar na mão aqui, ó. Pega na mão e adume. Deixa eu misturar. Tem aqui na minha mão ainda. Vai, calma o vídeo. E galera, esse foi o vídeo de slimes. Primeiro vídeo lá aí. E se inscreve no canal, deixa o like lá no meu canal também. Se inscreve. Rumo a 100 inscritos. Falta 3 ou 2 inscritos para chegar a 100 inscritos lá aqui no canal de Jorge Neto. Lá nós estamos com 130 inscritos. E vai lá, se inscreve no canal e acaba o vídeo. E galera, esse foi o vídeo e falou!